Pois é, enquanto muitos aí estão ansiosos pela vez de vacinar, outros estão desconfiados. Afinal de contas, vacina é um direito ou dever? Esse é o tema da nossa coluna Direito do Cidadão. Pois é, esse assunto que a gente prometeu na edição de ontem, gerando polêmica aí. E quem vai esclarecer para a gente é a doutora Lorena Bastianetto, advogada e professora universitária. Lorena, uma boa tarde para você. Tá todo mundo na fila aí querendo vacinar, mas tem gente que fala: não, eu não quero. Em que pé que tá? O que que diz a nossa lei sobre isso? Boa tarde, Luciana. É um prazer estar aqui, especialmente discutindo um assunto tão impactante para todos nós. Efetivamente, o Supremo Tribunal Federal, bem recentemente, já decidiu que a vacinação no Brasil ela é compulsória, apesar de não ser forçada. Essa questão da vacinação e da compatibilização da vacinação com direitos individuais, especialmente aqueles ligados à liberdade filosófica e à liberdade religiosa, sempre foi um ponto muito discutido em todos os países da comunidade internacional. Isso não é novidade. Que sempre é discutida no curso histórico desses países. E existe uma grande variância de políticas públicas dos países do globo em relação à vacinação. No Brasil, em relação à pandemia, obviamente, foi definido pelo Supremo recentemente. Vacinação é compulsória e essa compulsoriedade, claro que não implica no fato de que autoridades policiais adentrarão as residências, né, os asilos invioláveis do cidadão, né, que você será submetido forçosamente à vacinação, à injeção, claro que não. Mas o Estado terá medidas que a gente chama indiretas, sancionatórias, para repreender aquele cidadão que não voluntariamente se dirigir a postos de saúde, como, por exemplo, multas, proibição de matrícula em escola, proibição de comparecimento, de permanência em alguns ambientes. Então, existem muitas medidas, né, indiretas, coercitivas, que podem ser aplicadas por todos os entes da federação. Que podem, né, doutora? Assim, eu queria saber, não tem nada por enquanto claro sobre isso, né? A legislação não traz exatamente quais são essas medidas. E a outra questão, assim, até para as pessoas contextualizarem, em alguns países, por exemplo, para você entrar no país é obrigatória a apresentação do comprovante de vacinação para algumas vacinas. E as crianças também, no caso de criança, é diferente. O pai pode até ter algum problema com a justiça, não é isso? Exatamente, é importante que a gente entenda que o poder familiar, bem como esses direitos individuais que a gente tratou aqui, liberdade filosófica, liberdade religiosa, liberdade de trânsito, eles não são direitos absolutos, né? Esses direitos, eles são sopesados com outros direitos, eles são analisados em relação a outros direitos constitucionais, não só constitucionais, mas em relação também ao direito internacional, que é um sistema próprio e independente. Então, é claro que existem direitos coletivos que se sobrepõem a esses direitos individuais. E se você pensar, Luciano, nós já estamos passando por várias restrições de direitos individuais desde o início da pandemia, né? Por exemplo, o direito de convivência com nossos familiares, né? Direito de restrição, né? De mobilidade. Nós temos sofrido direitos de expressão individual pelo uso da máscara. Então, se você ler literalmente a Constituição, você pode efetivamente ter um entendimento de que há uma violação desses direitos individuais, mas claro que não. Essa decisão do Supremo, na minha visão, é correta e na visão do direito internacional, em acordo com o direito internacional, também é correta. Ou seja, existem direitos que se sobrepõem, como a saúde coletiva, a saúde dos povos, né, a saúde populacional. Então, ao decidir por não se vacinar, por não vacinar sua criança, você não coloca só aquela criança ou você mesmo em perigo, mas coloca toda a população, todo o povo do qual você é participante. Agora, só esse assunto acho que vai longe, mas só uma dúvida, por exemplo, do ponto de vista trabalhista. A gente não chegou nesse momento ainda, a campanha não é voltada para todos, mas do ponto de vista trabalhista, um exemplo prático e rápido. Um enfermeiro que trabalha no CTI foi convocado para ser vacinado de uma entidade privada e ele diz: não quero ser vacinado. Ele pode perder o emprego por causa disso? Existem possibilidades, não efetivamente como a medida, né, primeira, de maior, né, mais drástica, de maior severidade, a demissão,
mas existe, obviamente, a proibição, né, de frequentar então o local de trabalho, inclusive chegando até uma demissão por justa causa. Isso seria possível na área trabalhista, sim. É importante a gente entender que nós temos uma lei propriamente dita, uma lei pelo legislativo, passada no legislativo em 2020, que é a Lei 13.979, que regula essas medidas restritivas de contenção da pandemia, né, essas medidas sanitárias. E dentre elas existe lá a vacinação compulsória. Então, nós não estamos agindo, essas medidas de indiretas, elas não são medidas deslegalizadas, medidas que estão né, à margem legal. Pelo contrário, existe uma lei federal que trata dessa impositividade, e aí cabe, obviamente, aos estados e municípios implementarem. E, claro, em relação ao trabalho, essa legislação também tem que passar, né, pelo Congresso Nacional. Obviamente que a legislação do trabalho é uma legislação federal, do âmbito da competência federal. Então, é preciso, obviamente, que exista essa permissão, né, mas muito possivelmente, se uma pessoa que faz parte, né, desse grupo de maior risco convive, está na linha de frente aí, participando, né, das atividades de casa, efetivamente se recusar, uma demissão por justa causa seria legal. Pois é, esse assunto é polêmico, a gente tem muito para conversar. Muito obrigado pela entrevista, viu? Tenha uma ótima tarde, a gente vai voltar com isso uma hora aqui, porque certamente é um assunto com muita polêmica. Muito obrigado, viu? Eu que agradeço, Luciano. Um abraço. Outro.